Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Muito estimados peregrinos de habla hispana, o Senhor esteja convosco. Caríssimos irmãos e irmãs, inscreveram-se para participar nesta celebração vários grupos. A Associação de Melhoramento de Azevo, da Diocese da Guarda, o Grupo de Pelotão da Artilharia Antiaérea Fixa número 7075, um grupo interdiocesano. Temos ainda, da Diocese de Coimbra, a Unidade Pastoral da Mialhada, antes. Temos um grupo do Centro Social de Vila Boa de Quires, Marco de Canaveses, Diocese do Porto, e temos um grupo de Chihuahua, no México, a quem damos também as boas-vindas. Nós hoje celebramos no santuário a missa de Nossa Senhora Mãe e Mestra. Mãe, que cuida de nós, e Mestra espiritual, que nos conduz a Jesus. Aliás, o cântico de entrada dizia-nos isso mesmo, que Maria, Mãe e Mestra, nos apresenta Jesus, nos dá Jesus. Deixemos, por isso, conduzir por ela ao encontro do Senhor que se faz presente na Eucaristia e façamo-lo, começando por reconhecer humildemente a nossa condição de pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Oremos. Venha em nossa ajuda, Senhor, a poderosa intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, para que, protegidos pelo seu auxílio, cheguemos ao verdadeiro monte da salvação, Nosso Senhor Jesus Cristo, Ele que é Deus e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Assim fala a sabedoria de Deus. Eu amo aqueles que me amam, e quem me procura encontra-me. Comigo estão a riqueza e a glória, os bens perduráveis e a justiça. O meu fruto é melhor do que o ouro mais puro, e o meu lucro vale mais do que a prata escolhida.
Eu percorro os caminhos da justiça e ando pelas veredas da equidade, para enriquecer os que me amam e encher os seus tesouros. Feliz o homem que me escuta, que vela dia após dia à minha porta e é assíduo nos umbrais da minha casa. Quem me encontrar, encontra a vida e obtém a complacência do Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a Deus. Naquele tempo, enquanto Jesus estava a falar à multidão, chegaram sua mãe e seus irmãos. Ficaram do lado de fora e queriam falar-lhe. Alguém lhe disse: tua mãe e teus irmãos estão lá fora e querem falar contigo. Mas Jesus respondeu a quem o avisou: quem é minha mãe e quem são meus irmãos? E apontando para os discípulos, disse: estes são a minha mãe e os meus irmãos. Todo aquele que fizer a vontade de meu Pai que está nos céus, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Palavra da salvação. Glória a vós. Caros peregrinos aqui presentes nesta Basílica da Santíssima Trindade, o Santuário de Fátima, e todos vós que acompanhais a transmissão desta celebração, dizia-vos no início que celebramos aqui no Santuário hoje Nossa Senhora invocando-a como Mãe e Mestra. Nossa Mãe, mas também Nossa Mestra Espiritual. No Evangelho agora proclamado, Jesus Cristo convida-nos a fazermos parte da sua família. Todo aquele que fizer a vontade do meu Pai que está nos céus, esse é meu irmão, minha irmã e minha mãe, acabámos de ouvir. E com estas palavras, Jesus não pretende desvalorizar os laços familiares. Aquilo que Jesus pretende é sublinhar que a nossa relação com Ele está para além dos laços familiares. E que todos podemos fazer parte da sua família. E mais, que se queremos fazer parte da sua família, o caminho é aprender com a sua mãe. É aprender com Maria. É aprender com ela o que significa fazer parte da família de Jesus. Ela que é mãe e mestra. Eu hoje gostaria que recordássemos as palavras do Papa Francisco, há pouco mais de um ano, na Capelinha das Aparições. No contexto da Jornada Mundial da Juventude, o Papa Francisco veio aqui ao santuário, esteve em oração na Capelinha das Aparições e disse-nos, são palavras do Papa Francisco, que são dois gestos de Maria para connosco. Isto é, Maria tem dois gestos para connosco e continua. Ela acolhe-nos a todos e indica Jesus. Reparem, nesta expressão, o Papa sintetiza o que significa invocarmos Nossa Senhora como Mãe e Mestra. Como Mãe, ela acolhe-nos a todos. E como Nossa Mestra, conduz-nos a Jesus. E é isso que hoje celebramos. Esta forma como Maria se faz presente na nossa vida, acolhendo-nos e conduzindo-nos a Jesus. Pertencemos à família de Jesus porque temos Maria como nossa mãe. Aliás, pertencermos à família de Jesus implica aceitarmos Maria, mãe de Jesus, também como nossa mãe. E como nossa mãe, ela acolhe-nos a todos. E é por isso que, cheios de confiança, nos dirigimos a ela pedindo a sua ajuda e proteção. O Papa Francisco dizia na capelinha que é por isso que sempre que a invocamos, ela não demora a vir, é solícita. Nossa Senhora é solícita, apressa-se para estar perto de nós, apressa-se porque é mãe. Palavras do Papa Francisco. E essa é a experiência que nós fazemos aqui em Fátima. A experiência desta mãe que está atenta às nossas súplicas, a quem confiamos as nossas preocupações, porque sabemos que ela se apressa, solicita em vir ao nosso encontro.
Mas Nossa Senhora, se é mãe, é também mestra. Nossa mestra espiritual, que continuamente nos dá Jesus, nos conduz até Jesus. Disse-nos o Papa Francisco na capelinha, palavras dele: Maria, na sua vida, não faz senão indicar Jesus. Fazei o que ele vos disser. Segui Jesus. Esta mãe é também mestra. E pertencer à família de Jesus, acolhendo-a como nossa mestra, significa aprender com ela a fazer a vontade de Deus. Ou melhor, a fazer da vontade de Deus o rumo e a orientação da nossa vida. A fazer da vontade de Deus aquilo que nos guia, efetivamente, nas nossas atitudes, nas nossas escolhas e opções, nos nossos comportamentos. Há já alguns anos, também o Papa Bento XVI tinha falado de Maria como nossa mestra, precisamente a propósito de Fátima e da mensagem de Fátima. Tinha dito o Papa Bento XVI: apraz-me pensar em Fátima como escola de fé, com a Virgem Maria por mestra. Ela é, efetivamente, a mestra, que nas suas aparições neste lugar procurou ensinar os pastorinhos a conhecer a vontade de Deus e a segui-la. E através dos santos pastorinhos de Fátima, procura ainda hoje, como nossa mestra, ensinar-nos a vontade de Deus e ensinar-nos a vivê-la e a segui-la. Para os santos pastorinhos, ela foi mestra de santidade. E também o pode ser para cada um de nós hoje. Ela continua a ser a mestra que nos mostra a vontade de Deus e que nos ensina a segui-la, sem se deixar ao mesmo tempo de ser a mãe bondosa que nos ajuda neste caminho, porque fazer a vontade de Deus não é fácil, nem sempre é fácil. E ela não deixa de ser essa mãe que nos vai incentivando, apoiando e animando no caminho que o Senhor nos aponta. Caros peregrinos, neste dia manifestemos ao Senhor o desejo de fazermos parte da sua família, de sermos também nós parte da família de Jesus. E peçamos-lhe a graça de sabermos imitar Maria, nossa mãe e mestra, no cumprimento da vontade de Deus. Irmãs e irmãos, elevemos as nossas orações a Deus Pai Todo-Poderoso e, por intercessão da gloriosa Virgem Maria, invoquemos a Divina Misericórdia, cantando. Igreja, esposa de Cristo, acolha como a Virgem Maria a palavra da salvação e pelo batismo dê à luz novos filhos. Oremos. Mater Ecclesiae, ora pro nobis. Para que a Rainha da Paz e Mãe da Igreja inspire o sentido da justiça aos governantes, a fim de trabalharem pelo bem de todos os povos. Oremos. Mater Ecclesiae, ora pro nobis. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo, e para que os povos, pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia, oremos.
Para que os discípulos de Cristo no mundo inteiro cheguem à unidade da fé e da caridade e imitem o coração da Mãe de Deus, oremos. Mater Ecclesiae, ora pro nobis. Para que todos os que choram e estão tristes sintam a proteção e a presença da Mãe de Misericórdia nas suas aflições e ansiedades, oremos. Mater Ecclesiae, ora pro nobis. Para que as adolescentes e jovens cresçam puras como a Virgem de Nazaré e cheguem à verdadeira santidade, oremos. Mater Ecclesiae, ora pro nobis. Para que os fiéis desta comunidade sintam a ajuda poderosa da Mãe de Jesus quando chegar o seu último combate, oremos. Mater Ecclesiae, ora pro nobis. Senhor nosso Deus, mostrai a vossa misericórdia aos filhos que vos amam e suplicam e que humildemente entregam as suas preces nas mãos da Virgem Mãe de Nazaré. Por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso.
por estes dons que trazemos com alegria ao vosso altar. Santificai, Senhor, os vossos servos, que a Virgem Maria ensina com o seu exemplo e ampara com a sua proteção materna, para que, cumprindo fielmente as promessas do batismo, nos dediquemos de coração sincero ao vosso serviço e às necessidades dos nossos irmãos. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos na memória da Virgem Santa Maria. Associada intimamente ao mistério de Cristo, não cessa de gerar para vós os novos filhos da Igreja, que estimula com amor e ensina com o seu exemplo para os conduzir à caridade perfeita. Ela é a imagem sublime da vida evangélica e, olhando assiduamente para ela, aprendemos os vossos caminhos. Com a sua inspiração, ela nos ensina a amar-vos sobre todas as coisas. Com a sua atitude espiritual, nos convida a contemplar o vosso Verbo e, com o seu coração, nos anima a servir os irmãos. Por isso, com os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Acuérdate, Senhor, de tua Iglesia extendida por toda a terra e com o Papa Francisco, con nuestro obispo José y todos los pastores que cuidan de tu pueblo, llévala a su perfección por la caridad. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos, São Francisco e Santa Jacinta de Fátima e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos de Jesus Cristo, nosso Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Piedade de nós.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em meu lar, mas estás em meu lar, serei salvo. Meu irmão, minha irmã.
Quiseste sacrifícios nem vítimas, então eu disse: eis-me aqui, ó Deus, para fazer a vossa vontade. Yeah.
Oremos. Alimentados, Senhor, neste sacramento, com o precioso corpo e sangue do vosso Filho, humildemente suplicamos da vossa bondade a graça de imitar fielmente as virtudes da bem-aventurada Virgem Maria, por Cristo nosso Senhor. Caros peregrinos, terminamos sempre esta missa das 11 horas aqui na Basílica da Santíssima Trindade, aos sábados, com a bênção das crianças. Sabemos que as crianças tiveram sempre um lugar especialíssimo em Fátima. Quando Nossa Senhora quis falar a alguém, entregou a sua mensagem a crianças. E por isso eu convido todas as crianças presentes a aproximarem-se aqui do altar para nós invocarmos a ajuda e a bênção de Deus. As que forem mais pequenas e que não puderem ainda vir sozinhas, peço que quem as acompanha, os pais ou avós, que os possam trazer aqui junto do altar para a bênção. E enquanto as crianças se aproximam, nós cantamos. Muito bom dia e muito obrigado por estarem aqui. É sempre uma alegria ver-vos aqui no Santuário de Fátima e aqui para este momento de bênção. Nós hoje celebramos Nossa Senhora, a Mãe de Jesus. É também nossa mãe, cuida de nós, ajuda as nossas mães, os nossos pais e cuida, está atenta a cada um de nós. E ela convida-nos a termos um coração bonito, como dos santos Francisco e Jacinta, quem, também crianças, a quem ela falou neste lugar. Um coração bonito é um coração bom, um coração que é amigo dos outros, dos vossos pais, dos vossos irmãos, todas as pessoas com quem estão, mas é também um coração amigo de Deus. E é isso que nós vamos pedir. Vamos pedir a Jesus que vos ajude e que vos dê um coração bonito. Está bem? Oremos. Senhor Jesus Cristo, manifestaste o vosso grande amor pelas crianças, as abraçastes, as abençoastes impondo-lhes as mãos e nos ensinastes que quem recebe a vós recebe, dignai-vos de derramar a vossa bênção sobre estas crianças aqui presentes e por intercessão dos santos Francisco e Jacinta, a quem Maria, vossa mãe, se manifestou neste lugar, guardai-as com a vossa contínua proteção e livrai-as das enfermidades do corpo e da alma, para que possam crescer plenamente em idade e graça como vós, se sintam amadas, aprendam a amar e comuniquem ao mundo a alegria. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Thank you.
Salve, salve, pastorinhos, nosso encanto e alegria. Salve, salve, pastorinhos, prediletos de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Vossos olhos inocentes contemplaram a Senhora, dos seus filhos peregrinos, carinhosa protetora. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Recordo apenas que esta semana, na próxima semana, na sexta-feira, teremos a celebração de Todos os Santos, no dia 1 de novembro, e 2 a 8 dias, no sábado, celebraremos a comemoração de todos os fiéis defuntos. Também por ser o primeiro sábado, mantemos no santuário o programa habitual, isto é, às 11 horas, missa aqui na Basílica da Santíssima Trindade, depois às 14 horas, a hora de reparação ao Imaculado Coração de Maria na Capelinha das Aparições, e às 15 horas, meditação e adoração eucarística, de novo aqui nesta Basílica da Santíssima Trindade. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I will bless now the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Recordo que as ofertas que se recolhem na saída destas celebrações são para os apoios sociais que o Santuário de Fátima assegura. Celebramos hoje a missa de Nossa Senhora, Mãe e Mestra Espiritual. Procuremos o seu socorro como nossa mãe, mas deixemos-nos também guiar por ela, pelas suas palavras e pelo seu exemplo, ao encontro de Cristo. Desejo-vos a todos um santo dia. Invoco sobre vós a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças.